O mato aqui, família, também é bastante fechado. É a única falta que eu sinto do outro local onde eu morava, é só o local de campear, tá, família? Esse canta porque gosta, galera. É porque aqui na minha cidade, família, não tem torneio. Bom dia, família. Tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei de que hora vocês estão assistindo esse vídeo. Primeiramente, você que é novo, tá chegando aqui agora, seja muito bem-vindo. Se gostar do conteúdo, deixa o like, se inscreve e ativa as notificações para você sempre ser lembrado quando sair vídeozão novo. Vídeozão de hoje, galera. Vou estar dando uma campeadazinha. Ó a máquina, família, atrás de eu. Vou dar uma campeadazinha com melodia, hein? Tinha falado no vídeo anterior que está entregando ele, mas vocês curtiram tanto o vídeo e tava com tanta saudade de melodia que resolvi gravar mais um com ele, hein, galera? Antes de entregar. Ele tá atrás de mim aqui, ó. Não para, galera. Bora, meu filho. Não para não, galera. É aonde coloca ele, tá? Não tem besteira com esse golinho não, né, meu filho? Tem besteira com ele não. E pra quem não sabe, galera, ele levanta o pezinho porque ele só tem um dedinho na frente e outro atrás, tá? No pé. Então, por isso ele levanta. Não é porque o poleiro tá... fino demais, grosso demais, não é nada disso. Ele sempre levantou o pezinho. Já passei pomadas várias vezes quando ele estava comigo. Não tem nenhum problema, tá, galera? É porque ele levanta mesmo. Tem um dedinho dele na parte de trás que é quebrado. Aí a unha desse dedinho fica encostando na canelinha dele. Aí ele fica meio que assim, ó. Ele sente o negócio, a unhazinha encostando na canela. E aí vai e suspende o pezinho. Ei, você não para não pra eu falar com a galera, não? Não tem jeito pra você não, né, macho? Esse aqui, família, canta porque gosta mesmo, viu? Então, galera, eu vou estar limpando a gaiola dele. Pra quem me acompanha aí já sabe que eu gosto de andar pro mato. Sair de casa já com minhas gaiolas limpas. Então, eu vou estar dando uma limpada na gaiola dele. E também se a chuva deixar, né, galera? Acho que é umas 5 horas da manhã. Pra quem me acompanha sabe que eu gosto de andar cedo. Então, eu vou estar limpando a gaiola dele aqui pra gente descer o mais rápido possível. Porque tá se preparando chuva e, aliás, já tá neblinando, galera. Tempo aí, família. 5 horas, o dia amanheceu agora. Eu gosto de andar cedinho. Mas já tá lebrinando. Mas a gente vai assim mesmo, tá, galera? Só limpar a gaiola da máquina aqui, né, meu filho? Pra gente tá descendo. E ver se eu consigo gravar um videozão pra vocês, tá? Ó, galera, eu coloquei ele ali, ó. Enquanto eu limpo o forro da gaiola. Começou a lebrinar já, ó. Mas a gente vai assim mesmo, tá, família? Tá fraquinho, não tá chovendo forte. A gente livrando o celular, galera. Já era, o resto pode molhar. Ele tá ali se peneirando já na neblinazinha, ó. E as coisinhas dele eu tô limpando aqui. Então vai acompanhando aí, galera. Sai agora não, que já eu volto com vocês com a gaiolinha limpa, beleza? A few moments later. Galera, tudo ok? Vou colocar essa camisa aqui, família, só pra não molhar a ração por enquanto, tá? Então vou levar ele assim, ó. Tá coberto só a parte de cima mesmo. A gente já providenciou um plásticozinho aqui também pro telefone, caso a chuva engrosse. E é isso aí, galera. E agora partiu o mato, né, Melodia? Vou tá descendo com ele agora pro mato. É, família, cheguei aqui no mato. Tá engrossando, viu, galera? O mato aqui, família, também é bastante fechado. É a única falta que eu sinto do outro local onde eu morava, é só o local de campear, tá, família? Aqui, galera, o mato é bastante fechado mesmo. Quando você entra, ó, ó a altura, galera. E aqui é apenas um caminhozinho, o resto, família, é só mato. Então eu achava bem melhor de campear lá, até porque tinha golinhas soltas lá, né? Melodia já vinha cantando, galera, de gaiola na mão. Ontem, quando eu vim com ele, ele não cantou. Só para vocês terem ideia, como é só o passeio. Comecei a passear. Então, galera, vou entrar aqui. O mato, galera, tá bastante fechado mesmo. E eu nem conheço muito aqui, tá, família? Ontem, quando eu vim campear com ele, eu rodei para achar essa entradazinha aqui, ó. Porque o resto, galera, ó como é que é aí, ó. Não tem como entrar, família. Campeadazinha raiz, hein, família? Debaixo de chuva. Tá lebrinando até forte. Pra quem tá com celular. Então, cheguei com ele aqui já, ó. Ó como é aí, galera, ó. Só mato. Tão entendendo não, galera. Ó o tempo aí, família. Tudo fechado. Tudo fechado mesmo, ó. Aqui no Nordeste, família, a gente sai até debaixo de chuva pra campear. Já trouxe aqui, ó. A gente coloca só uma sacolazinha no bolso pra proteger o telefone e o resto pode molhar tudo, viu, família? Melodia já começou, galera. Já tomou um banho já aí, ó. Devagarzinho ele tá voltando no canto dele, hein? Depois que ele foi separado de Trovão,
ele tá voltando o canto normal dele. O canto que ele tinha adquirido de azulão, né? Ainda não tá limpo. E ele também dá uma perdida, galera. Cantando misturado ainda. Pra canto, galera. O melhor golinha que eu já tive e um dos melhores que eu já vi, viu? Esse aqui não para, não para mesmo. É ligado direto. Onde é o botão que desliga, hein, Melodia? Ó, família, ele levantando o pezinho. Mas não é porque tá machucando, não é nada disso, galera. Porque a unha do dedinho de trás, como o dedinho é quebrado, ela cresce assim, ó, fazendo um ganchinho e fica tocando na canela, na canelinha dele. Aí meio que se incomoda ele. Deixa eu ver se ele coloca o pezinho no chão pra mostrar pra vocês. Coloca aí, macho, o pé no chão. Coloque, macho. Não, macho, é pra botar o pé no chão, não é pra cantar agora, não. Fenomenal, viu, galera? Esse golinha me faz uma falta grande. Mas só em eu poder matar a saudade, tá aqui com ele, isso já me gratifica demais. Eu já fico agradecido já. Esse canta porque gosta, galera. É porque aqui na minha cidade, família, não tem torneio. Se tivesse uns torneiozinhos de golinha, galera. De goladinho, golado. Eu não sei como é que vocês conhecem aí. E pra galera que tá chegando aqui agora, eu não tô com Melodia, tá? Peguei ele apenas pra gravar um videozão pra vocês. Vocês estavam me cobrando bastante. Mas ele tá com um parceiro meu, um parceiro de confiança. Então, a hora que eu quiser gravar um videozão pra vocês, família, vai ter como, beleza? Então, já gravei um videozão ontem. Se você não viu, vou deixar no cardzinho aí acima. E tô gravando isso aqui agora, campeadazinha, ó, debaixo de chuva. Show de bola, viu, galera? Não tem dinheiro nenhum no mundo que compre isso aqui. É, família, chuva tá engrossando. A gente vai já ter que descer pra casa, galera. Eu fico mais preocupado só por causa do telefone, tá, família? Só pra vocês terem ideia, galera, minha cidade passou ontem no jornal. Tá chovendo muito aqui, Açu e Mossoró. Aqui em Açu choveu cerca de 75 milímetros de água, só de ontem pra cá, família. Só pra vocês terem ideia aí. Teve cantos aqui na minha cidade que ficou alagado. Então, ó, tá desde ontem assim, galera, ó. Fica assim, engrossa, enfraquece, mas não para não, galera. Olha o tempo aí, família, ó. É, vamos já ter que descer. A campeada tá boa, meu filho, mas vamos já pra casa, viu? A gente vai já ter que descer, família, porque tá engrossando e não vai ter como eu gravar pra vocês. Eu gravo um pouco aqui, enxugo a tela do celular. Isso é muito gratificante, tá, família? Né, rapaz? A gente vai já ter que descer pra casa, galera. Já tá começando a molhar o celular. Já tá só um pouquinho de gaiola na mão, né? Pra gente cuidar. Ó, galera, ele não tava cantando. Ontem eu trouxe ele, ele tava meio assustadinho. Devido a estar parado em casa, né, galera? Mas começou a cantar e hoje já vinha cantando de gaiola na mão, galera. Não parava de jeito nenhum. Campeadazinha debaixo de chuva, família. O celular já tá todo molhado, galera. Tem que só tomar cuidado pra não cair água dentro desses furinhos do telefone, né? Onde fica o fone. Porque enferruge e prejudica, galera. Bora, macho. Vamos já pra casa, aproveita. Já cuidar, família. Tô aqui embaixo de um pezinho de árvore aqui, ó. Acho que é até de catingueira. Quem mora na Caatinga aí, quem é do Nordeste, conhece. Voltando pra casa, galera. Campeadazinha já deu, viu, família? Ó, galera, tá se soltando devagarzinho de novo. Família, acabei de chegar em casa aqui. Ainda tá lebrinando, galera. E agora, ó, vou colocar ligeirinho pra se molhar um pouquinho também. Pra ele aproveitar aqui, né, família? Aproveitar que tá só garoando mesmo. Só foi eu chegar em casa, galera, afracou novamente. Deixar ele um pouquinho aí. Tirei a plaquinha de identificação para não molhar, porque aqui é aberto, ó. Então se cair água aqui dentro, danifica o papel. Aproveitar e colocar logo eles para fora. Vou já limpar a gaiola dele também. E a máquina tá aqui, família. Então antes de entregar ele, eu quis gravar esse outro videozão para vocês. Olha o canarinho cantando. Olha quem tá cantando. Vou já limpar a gaiolinha dele também. Então antes de entregar a Melodia, resolvi gravar esse videozinho aqui pra vocês. Já gravei um outro, como eu já falei, né?
E como vocês gostaram bastante, estavam com muita saudade dele, resolvi gravar mais um. A chuva botou nós pra casa, hein, família? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido esse videozão de hoje. Tamo junto, forte abraço e é nóis, família. Fui!